Na hora de fazer o seu exame de laboratório, Laboratório Oswaldo Cruz, na Castelo Branco. Exames para renovar a CNH. Um preço especial. Laboratório Oswaldo Cruz. Hemograma completo, exames de fezes, urina. Faça o um check-up geral com a equipe do Laboratório Oswaldo Cruz. 3461-2455 ou sete 2675 É só ligar. Laboratório Oswaldo Cruz, na Castelo Branco. Agora em ouro preto, ouro peças. Peças e acessórios para linha leves e pesadas. Ouro peças. Peças para caminhonetes usadas e novas. Motores e câmbios. Latarias. Em geral, você vai encontrar na ouro peças. Ao lado do ferro velho, só ouro. Ouro peças, peças genuínas. Ligue 992862362. Ouro Peças em Ouro Preto do Oeste, BR-364, saída para Jiparaná. Em Teixeirópolis você encontra Agrocentral, Duos Birtoledo, produtos veterinários, selarias, parafusos industrial e automotivos, correias para veículos, industrial, calçados e ferragens, chapéus, cintos, lâmpadas, ferramentas em geral, chaves, peças para motosserras e roçadeiras, rações, sal comum e cereais. Trabalhamos com a linha de mineral da tortuga e gás de cozinha. Agrocentral, Teixeirópolis, telefone 99209 1093. Mastermóveis planejados: painéis, cabeceira de cama, closet, balcão de cozinha, guarda-roupas e camas. Faça o seu orçamento. WhatsApp 992130533, Teixeirópolis, Mastermóveis. Planejados Teixeirópolis. Atendemos Teixeirópolis e Região. Designer de sobrancelhas Luciana Santos. Design Design Mais Rena extensão de cílios. Clássico, híbrido, tufinho 3D, volume russo. Maquiadora Luciana Santos Telefone 9 9241 9541. Ligue e agende a sua maquiagem. Promoção Minha Mãe merece do posto japonesa na Daniel Combone. Abasteça seu carro acima de 50 reais, sua moto acima de 20 reais e concorra! Primeiro prêmio, um celular Tectoy. Segundo prêmio, um kit do boticário. Terceiro prêmio, 30 litros de gasolina. Quarto prêmio, 20 litros de gasolina. Quinto prêmio, 10 litros de gasolina. Sorteio, dia 5 de maio. Véspera do dia das mães. Posto Japonesa, Daniel Combone. Já faz tempo que você está procurando uma internet de qualidade, né? Experimente uma internet com ultra velocidade. Só a Central Net RO oferece conexão 100% fibra óptica para você fazer o que quiser. Jogar online, assistir filmes e séries e muito mais. Acesse o site www.centralnetro.com.br ou ligue agora. 69-3461-2138. É fibra é qualidade. É Central Net. Olá, pessoal, como é que tá tudo bem? Uma ótima noite para você, a partir de agora chegando com mais uma edição Live RO, muito simples, mas é assim, tá bom? Que a gente chega nessa segunda-feira mais do que especial, para estar trazendo muitas informações para você, falando da Copa Filadélfia, movimentação ontem no domingo falando para você das principais notícias, das notícias que, né, movimentar aí o estado de Rondônia. Falando de futebol também, né? A Lusa volta a elite do futebol lá de São Paulo Isso é muito bacana, muito fico muito feliz. Cheio de alegria, com muita saúde chegando para estar para estar interagindo com você do outro lado. Sejam todos bem-vindos. Walter Carvalho, como é que você, o Walter tá suado, você nem imagina, tá, galera? Vocês não imagina, como é que você tá, meu irmão? Tudo bem? Como é que é? Estamos aí no Insta hoje? Estou tentando colocar aqui. Está tentando aí, né? Então faz parte, você vai conseguir. Não esquenta não, você vai conseguir. Por isso que eu estou falando para vocês que ele está suado, entendeu? Porque é. a gente chegar com qualidade para você. Estamos aqui no, no Face, aqui na página do Live RO e no Valério Pessoa Pessoa. Uma ótima noite! Eu ia falar sextou, me chamou, cara! A poder que a minha cabeça tá, meu irmão! Eu ia falar aqui, sextou, sextou, mas ainda falta muito pra sextar, né, bicho? Falta muito ainda! Hoje é segunda-feira, conhecido nos bons tempos da Dance Music como Dia Nacional da Ressaca! Eu juro, que eu confesso que eu ia topar dois amigos meus hoje, é né? amigo mesmo? De cabeça inchada, com chaqueca. Eu falo, acorda aí! Não, eu tô aqui já, tô acordado. Tô acordado. Isso é muito bacana, galera. Live R.O. a partir de agora, adentrando aí na sua casa, no seu comércio, né? Então sejam todos muito bem-vindos. Fala comigo, carponeiro Como é que você tá, meu irmão? Tudo bem? Tudo bem, Valério. Graças a Deus. Boa noite para você e boa noite a todos. Firme e forte. Bom demais, graças a Deus. Pronto aí pra dar aquela voltinha no skate. Tamo aí na, na, na luta, né? Tamo luta. treinando aí. Você tem que treinar mesmo, porque eu vou lhe dizer, meu irmão. Eu vou lhe dizer. É fichinha, é fichinha, você vai. Você vai tirar de, de boa. Vai tirar de boa, não vai, Walter. volta? Volta galera. Sabe aquele cabelinho dele assim, tá? Ah, na régua. Aquela, aquela pa, pa, paranauê toda aí... Pois é... Tá suado que é uma beleza hoje... Tá suado, hein, bicho? Pois é... O zumbi esteve aqui... Grande zumbi... ultramar maro ma, maro maratonista. maratonista... Obrigado, Walter... É que eu não fiz o um exercício hoje... Maratonista... Lá da capital... Ele esteve aqui... E mais uma vez... Mais uma vez eu quero... Mandar um abraço... Tá? E dizer... Emerson... Você tem muito que crescer ainda... Viu, garoto? Ó... Nota 10 pra você, acompanhou aí o, o zumbi, o zumbi falou, como é que eu posso? Eu falei, esse garoto aqui vai estar acompanhando você. Você vai conferir todinho a trajetória que ele fez, tá? Do, do, aqui do Bosque Municipal até lá em cima no Morro Chico Mendes. Fichinha isso daí, né? Né, Raiolão? Fichinha, né? Fichinha, o Walter vai tirar de letra, vai subir de, virando um cabalhota, plantando uma só Atenção, bananeira. atenção, Glauber, eu tô a fim de dificultar, porque esse o zumbi arrastou um pneu, você é, vai conferir aí na matéria. Ele colocou marrom o pneu no acorde, só puxando. Então, estou a fim de dificultar um pouquinho aí para o Grauber, né? Como é que o pessoal aí? Está compartilhando? Está interagindo com a gente, ou, irmão? Compartilhando é tá? bastante, Valério. Ó, o Cleverson Silva Machado está aí, o Clevin, né? dando boa noite para gente. Grande Clevin, obrigado, viu, Clevin. Clevin ontem né, esteve presente lá no campo do Filadélfia, apitou né, o jogo dos titulares né, e faz parte ali. Não só o Clevinho, mas tem um timaço de primeira ali na Copa DRCS Nutrição Animal, beleza? Daqui a pouquinho, inclusive, a gente vai estar trazendo alguns momentos aí, né, que aconteceram. E já deixar o convite aberto para ti, tá, meu irmão? Próximo sábado, vamos estar ao vivo no Live RO, na página, ao vivo. Próximo sábado, a partir das 16 horas, trazendo todas as emoções, beleza? Railan. É, Vanusa Gonçalves Cardoso tá dando uns parabéns e boa noite pra gente. Parabéns Oi, e Ana, muito sucesso. Tudo bem? Aquele abraço pra você, Ana. É, o Douglas Xavier também tá com a gente. Oi, Douglas. Como é que você tá, meu querido? Marcos, Marcos Gomes Ferreira. Sepati é no truco. Fraquinho no truco. Pra mandar um alô pro Marcos, o gordo. É o gordo. Não joga é. nada de truco esse ano. É fraquinho. Quando o Joel, Joel lá da Europeças, da né? é, meu parceiro aqui, grande Joel. Quando pega lá, ó, é taca, é seis, viu, ó, Seis. É fraquinho no truco, gordo. O Edson Matos também e o Rony Tosta. Grande Rony Tosta é o outro que dá a saizrada no gordo. Não tô mentindo. Tá o Rony aí que pode confirmar, inclusive. Né? Falar nisso, a galera tá afim aí, né, de se reunir novamente para poder jogar aquele truco. Bacana? Vamos de informações, Walter Carvalho? Ele tá suando, gente. Ele tá todo suado. Né? Sabe por que Sextança Tá tirando aquela de ontem aí que vocês dois andou. Andou extrapolando aí ontem, né? Tô sabendo aí. Eu nem bebi. Tô sabendo aí, né? Carecão fora de atividade. Eles falaram: deixa com nós, deixa com nós. Mas é muito bacana, tá, meu irmão? Vamos de informações, gente, aqui no programa Live RO. Em broma criminosos fazem família refém. Depois fogem, levando aí uma caminhonete Hilux. Após fazer as vítimas refém, fugiram, levando aí objetos de valores e uma caminhonete. Matéria está no Gazeta Central. Uma família moradora de uma propriedade rural localizada nas proximidades no trevo da RO 133 em Teobroma, sentido aí a marcha do oeste, foi surpreendida por criminosos armados na manhã do, de ontem, domingão, e dia 10, Anunciaram o assalto após né, fazer as vítimas refém, fugiram levando aí uh, de valores uma caminhonete. O crime aconteceu por volta das 8 horas e 30 minutos e a família ficou rendida. Só foi liberada pelos bandidos por volta aí das 10 horas. Meu Deus do céu. Isso é um pesadelo. Meu. É um pesadelo. Meu. Nossa Senhora. O que mais aqui? Rondônia realiza primeiro concurso de queijos. Inscrições seguem até o dia 6. Você sabe fazer queijo, Railando Carponeiro? Já fiz, hein? Como é que faz queijo? Explica para nós. É isso. Então. Ah, todo um processo, né? É um Pega... processo. Né? É um processo. Tem que pegar o leite, coalhar, esperar lá, e tem que jogar uma água fervendo, colocar na forminha, espremer. Tá? Mas a massa. Ah? Tamanho, tá então, pode ser forma maior. Porque... É, tem, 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 tem várias medidas, Várias né? medidas. Você que manda, né? O jeito que você quer. Então, tem as vou... forminhas vou... caseiras, né? Agora eu vou falar pro seu jeito que eu aprendi a fazer o queijo. Eu aprendi a fazer também, tá bom? Volta. Não, voltando Volta o que falar, não, gente. Quer falar, não? Hoje ele tá meio cabriocai, né? Ele tá meio helps, meio retumbante, né? Meio jovem também. Tá, voltou tá desse jeito hoje. Pois é. Aí eu fui lá no YouTube o live o cara tava ensinando a fazer o um queijo caseiro. Falei, vou lá, né, meu irmão? Opa, vou pagar agora de queijo, essas coisas todas. É queijero que fala mesmo, faz queijo. Não sei o nome aí. Acho que é, né? Então, tá, eu não, fica não esse sei não. aí mesmo. E aí fui lá, mandaram eu comprar aquele negócio chamado Maisena, né? Aquele. Maisena, comprei maisena. Aí mandou comprar 400 coisas de, de mussarela, comprei a mussarela. Aí comprei um litão de leite, comprei uma de coisa, mas um tanto de. E misturou aquele negócio todo lá, e ferveu, jogou dentro, mexeu e coloca no frio, rapaz. Ficou quase parecido. Mas, meu irmão, eu nem te conto o desarranjo que deu. Entrei rasgando, mas era o um tal de pedir licença, meu irmão. Então faz o seguinte. Vá no melhor supermercado aí, aquele que você compra, e compra aquele queijo gostoso, tá bom, meu irmão? Se você não não leva a reserva. Toda essa receita que eu passei aqui, ó, não tenta fazer não, porque está é mais barato se você ir lá e comprar o queijo, beleza? Tem ninguém patrocinando nós aqui no supermercado, né? Tem não, né? É bacana. Então, vou fazer o seguinte: vou mandar um abraço para o pessoal lá do Supermercado Ouro Preto, meu amigo Rony Tosta. Fraquinho no truco? Não, não é fraquinho não. O Rony, ele machuca quando tá jogando truco gordo. Pois é, né, gente? Estão abertas aí as inscrições do primeiro concurso de qualidade de queijo de Rondônia. Com queijo. A ação, é, ação é parte aí do programa da terceira edição do, da Feira Estadual Rondoleite que acontecerá durante a realização da nona Rondônia Rural Show. Internacional! De 23 a dia 28, vai ser no Centro Tecnológico lá em é, BRTBA4 é de Paraná. Já conseguiu o local lá? Volte para gente estar lá. Tenta essas coisas todas lá. Tá, né? Ô produtor! Como é que é, meu irmão? Ele continua suando aí, galera. Vamos lá, volta. O que mais aqui? Larápio! Vixe, Maria, isso aqui foi em ouro preto, hein? Isso aqui foi em ouro preto, hein, meu irmão? Matérias que está aí, você pode acompanhar toda a matéria. Atenção, a você que gostou da questão do queijo aí, entra aí no site Gazeta Central. Larápio arruma janela de residência e pratica furto no bairro residencial Parque Amazonas. Foram subtraídos aí uma pasta com documentos, uma TV, um modem, um frasco de perfume, uma escova elétrica e uma bolsa. Aí a polícia da Estância Turística de Ouro Preto do Oeste, é, né, na, na manhã, da, isso aí aconteceu né, na última quinta-feira. Beleza, né? Beleza? Beleza? Beleza a hora que a, as nossas autoridades né, ir lá e colocar a mão nesses larápios. Ah, beleza, acabou de chegar algo aqui, né? O Ron O, o Ron, não, o Rony tá lá do outro lado. Tá assistindo ou já saiu também? É, é. Tá assistindo, vai lá e coisa aí. Caramba, hein, bicho. Promoção, eu tô precisando é dessa aqui, mano. É, Vanessa, eu tô achando que eu vou ir amanhã, hein? Tô achando, porque assim, é o produtor aqui, eu vou te falar, meu irmão. Sai da Rádio Rondônia, do Bom Dia Rondônia, e já corre pra lá, e já corre pra cá, e eu vou te falar. O é gostou essa correria, né? Volta, tá até em forma aí, meu irmão. É então tá no ar, né? Promoção de gabinetes, cara. Ó, vou fazer o seguinte, meu irmão: é 40%. 40%? Isso aqui mesmo? 40% do Rapaz, vá lá. Vá lá. Tem outro aí? Coloca pra gente Nossa, é desse aqui que eu tô falando. É amanhã, Ivanessa. Avenida Duque de Caxias, aqui em Ouro Preto do Oeste. Você vai encontrar aí a promoção de gabinetes. 40% off. Sabe aonde? Casistia. Rapaz, esse aqui tá parecendo aqueles americanos, bicho. Eu tô bem desconfiado que essa aqui tá parecendo aqueles lá da América lá, né, bicho? 40% também? Ei, Railan, hein? Aí. Você tá doido. Você tá doido. Que parada é essa aqui, meu? Paranoia é essa aqui? A portuguesa voltou, hein, cara? Eu tô feliz pela portuguesa. é embaçado, meu irmão. é embaçado. Não pode ganhar uma que a gente já acha que já vai ser campeão da parada. Né? Vou, vou ganhar tudo agora. Vamos ganhar tudo. O Willian resolveu jogar. O problema é que o primeiro time bacana. O segundo time. Ah, meu pai. Eu tô feliz, aí. Tô feliz aí com a volta, com a volta da Portuguesa. A elite do futebol de São Paulo. A Agência Brasil. Confira essa matéria agora. Vamos agora de esporte, porque depois de sete anos a Portuguesa está de volta à primeira divisão do Campeonato Paulista. Quem tem todas as informações do que rolou em campo neste fim de semana, lá direto do Canindé, é o repórter Lincoln Chaves. Olha só, Anne, não tem torcedor aqui em São Paulo mais feliz neste início de semana que o da Portuguesa. Depois de sete anos, a Luz está de volta à primeira divisão do Campeonato Paulista e a vaga foi conquistada no fim de semana. A equipe empatou por 1 um a 1 um contra o Rio Claro, jogando aqui no Canindé, diante de 13 mil torcedores. Mas como tinha vencido o jogo de ida do confronto pela semifinal da série A2 do Paulistão, lá em Rio Claro, por 1 um a 0 ficou com um lugar na elite do Paulistão para o próximo ano. Quem estará fazendo companhia à portuguesa é o São Bento de Sorocaba, que subiu depois de eliminar o oeste de Barueri. A gente sai do Paulistão para falar do Campeonato Brasileiro, que teve a sua primeira rodada neste fim de semana, com a equipe paulista na liderança. O São Paulo goleou ontem por 4 a 0 o Atlético Paranaense, jogando no Morumbi, em noite inspirada do atacante Argentino Caleri, que marcou três gols. E pelo saldo de gols, é o primeiro líder do Brasileirão. Quem também venceu foi o Corinthians que fez 3 a 1 na equipe do Botafogo jogando lá no Rio de Janeiro, no estádio Nilton Santos, com gols de Paulinho, Mantoan e Lucas Piton em uma atuação inspirada do atacante William. Já o Santos e o Palmeiras decepcionaram. O Peixe também lá no Rio de Janeiro não saiu do zero com o Fluminense no Maracanã. Já o Verdão perdeu em casa para o Ceará por 3 a 2. Detalhe o Palmeiras vinha de 10 vitórias consecutivas jogando no Allianz Parque. Mas todas essas equipes já tem que agora pensar nessa semana, porque tem Libertadores, tem Copa Sul-Americana, o calendário não para. Muito legal, ó. Parabéns à Lusa de Volta. Voltou para tomar a taca do Corinthians, essa é a verdade. Tá? Vamos perdoar não. pegar que não é o time do Volta aí que tá na... Você tá na segunda, né? Você joga hoje? Amanhã, né? Acho que é amanhã, acho não, é amanhã, assim, a rodada da Série B, Campeonato Brasileiro, Campeonato Brasileiro. Aí teve uma galera aqui de Ouro Preto do Oeste aí, inclusive a gente foi convidado para estar lá, nesse festival de pesca. Antes de eu trazer a matéria, eu vou, tá tranquilo agora, parou de suar e volta. Fala comigo, era Caxara, né? que podia pegar lá, Caxara. Caxara, Barba Chata, Pial, Tocnareca. Os peixes de couro, praticamente tudo que tem no rio, né? Aí tem, É o é, é maior, mais pesado? negócios? É, maior. Maior. Quando é pra pescar, gente, esse rapazinho aqui, ele acorda três, duas horas, uma hora da manhã, entendeu? Aí, eu mando a mensagem pra ele da rádio, seis horas, eu falo, acorda, Walt. Ele fala assim comigo, depois das sete e meia. Mas essa rapaziada acordou cedo, né, meu irmão? Galera acordou cedo, foram participar. E deram sorte. Com 150 Com 150, né? Inclusive com um cachara bem bacana, né? Eu acertei o nome hoje. Fala comigo aí, quem é que foi nessa pescaria aí? Veto, Diego. É, é, repete. Rafael. Veto, Beto, Diego. Diego, Rafael. E tem mais um que é novato lá na pescaria, é o Gedeon. Ah, o Gedeon também estava lá. Legal! E aí os caras pegaram, é? Aqui a linha 31, sentido da Alvorada do Oeste. Foi mais ou menos a resenha né, do carro. Vi, esse, isso aqui é dele, meu irmão. Por isso que o programa Live Rio é, é simples assim, né? Simples assim. É, se deram bem, Walter? Se deram bem porque não foi, essa é a verdade. Mas eu vou pescar só sem cair naquelas pedras, rapaz. Não perde nada, moço. Você é doido, hein? Olha lá. Continua. Bom dia, são exatamente 5 horas da manhã. Estamos aqui com o nosso amigo Diego. Nosso motor Rafael. Nosso outro participante Gedeon Estamos sentindo a Urupá aqui no campeonato Vamos ver se nós conseguimos trazer esse Vamos. prêmio de lá para cá hoje Vamos trazer o motor hein Se Deus quiser Aí, Gedeon, seu primeiro torneio o cara que não sabia nem jogar chumbada dentro da já estava tá no meio da peste, já é. aí Gedeon, seu primeiro torneio A não sabia nem jogar chumbada, de água, já estava no meio da pesca, já. dá para mim essa parada aí, volta dá para mim. Você já participou alguma vez assim dessa movimentação do pessoal? Não, nunca participei de, de torneio de pesca. Não, não participou, não, né? Já participei, sabia? Muito legal, muito legal. O problema foi entrar no barco não é trem não, é trem não moço fala meu amigo Johnson grande Johnson, o cara é amigo do esporte coloca pra mim aqui, volta, esses parceiraços que a gente tem aqui quero falar pra você também aí do é, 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 do purificador de água, inclusive meu amigo Jorge da Banca tá vendo lá né, aquele abraço Azulão Malhas tá aí junto com a gente em nome da Selma, mandar um abraço a toda a equipe DRCS Nutrição Animal parceiro né, aquele abraço aí ao a toda a equipe ali da DRCS Nutrição Animal. Johnson Costa, parceiraço aqui. Walter Carvalho, Casa e Cia, meu irmão. Gabinete bacana pra você colocar no banheiro aí. 40% off, né? Você tá doido, hein? Preço bacana. Ouro peças e ferro velho. Só ouro. Parceiraço aqui também, a Agro Central. Deixeirópolis, Osmir Toledo, aquele abraço Central Net, parceiro aqui Posta japonesa tá com a grande promoção Você abastece o seu veículo E aí você vai fazer o quê, meu irmão? Você vai ganhar, isso mesmo Cupom, você vai colocar o nome ali Porque, afinal de contas, sua mamãe merece É promoção pro Dia das Mães, tá? Dia 7 será o dia, será o sorteio Luciana Santos é designer Atenção, você mulher Atenção, você mulher Isso mesmo, ó, fica mais bela aí Tá, deixa a Luciana dar aquele toque nas suas sobrancelhas. Master Móveis Planejado, Luciano Prudente, Laboratório Oswaldo Cruz. Aí eu estou falando da doutora Regineia Codale, a Sandra. Hoje eu estive por lá, dando aquele, aquele oi, né? E elas, na correria, aquele abraço para elas. Bebedouro tá aqui também, tem um purificador de água, né? Purificador de água também. Quero aproveitar e mandar um abraço para Vilma, né, Vilma? Tá assistindo a gente, aquele abraço para Vilma. Mulher tem que se valorizar, não tem, meu ela tem que se valorizar, né? E você tem que respeitar a mulher, ó, cabeça. É. esse negócio de chegar, porque. Ô oh, Patrão, oh, patrão, eu tô cansadão, traz uma gela aí, deitando no sofá. Não é assim, não, meu camarada. Parada não é assim, não. Você tem que valorizar sim, beleza? Quero mandar um abraço aí, tá? A Vilma. Um abraço a Vilma, Jorge da Banca. É, Jorginho, beleza? Inclusive, o Jorge da Banca, ele é representante, né? Saúde e vida, né, volta? Saúde e vida. Inclusive eu, eu já estou negociando, né, para ver se a gente se eu consigo, né, né, parcelinha, facilidades para poder comprar esse bebedor que eu acabei de mostrar aqui. Já já a gente coloca na tela de novo. Saúde e é vida. Característica da água medicinal. Tá? antioxidante. Hidrata seis vezes mais. Baixa tensão superficial. Alcalina. Pureza. O pH do nosso sangue. Determina aí o estado de saúde do nosso corpo. Isso aí está comprovado, estudo científico. Nenhuma doença, doença exclus, inclusive o câncer, pode existir em um ambiente alcalino. E para você adquirir esse produto, ele vai fazer um teste na hora, para você, ali da água que você está tomando, vai fazer um teste. Está vendo aqui embaixo? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, até 14 aqui. Pois é, isso aqui. É, é, é a qualidade da água que você está bebendo. E para você adquirir, eu quero pegar aqui, deixa eu pegar aqui rapidão aqui, né? O telefone aqui, você pode entrar em contato aí com o Jorge da banca. Ei, Raylan Carpaneiro, vamos comprar ontem. Um, tá? Tem que comprar um negócio desse aqui, né, Raylan? É um... Que mesmo que tem? Então tá aqui, ó. Você vai ligar, é o WhatsApp 993004057 para você levar saúde e vida para sua casa. Beleza, Raiolão? Ah, o cara amanhece meio, meio suando, assim, que né? nem o Walter Carvalho. ó oh, no, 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 no Instagram não deu certo, não, tá? Deu certo no Instagram. Deu certo. Não, hoje não deu certo. Tá? É, não hoje, não, hoje não deu certo. Sabe por que eu estou falando isso para você? Se você tenta hoje, você não consegue, meu irmão, você vai desistir? Que nada, rapaz. Que nada. Você tem que levantar a cabeça bater no peito, primeiro pedir proteção divina e seguir em frente aí. Se você tem um projeto, vá em frente, tá bom? O que a gente quer é qualidade. Tá simples assim. É assim que a gente gosta de fazer o Live R.O. Bacana? Opa! Ô Gisele, como é que tá a promoção aí, minha querida? Fala comigo. Olá, mano. Olá, pessoal da Live RO. Oh, nós aqui da Casecia estamos com a mega promoção, onde as nossas torneiras da linha da Metal da Rainha estão com 30% de desconto. Temos vários modelos, venha conferir. E trem cosquento, Vou lá amanhã na Casecia, né? E vou levar meu fiel escudeiro, né, velho? Rapaz, tá doido, bicho. Sabia que o Rony Tossa já foi meu fiel escudeiro? Durante um, uns três, quatro anos ou mais? Novidade. Novidade. No... Sabadaço. Sabadaço, pois é. Aí o Rony agora deixou de ser o fiel escudeiro. Aí Walter Carvalho. E o fiel escudeiro de Walter Carvalho é Rarlan Carpaneto. Tá, tá tudo assim, tudo em casa. Copa DRCS. DRCS Nutrição Animal. Sabadaço, o bicho pega. sabadaço, o bicho pega, tá? Eu quero destacar para você aqui o Serra Azul, Serra Azul Esporte Clube, tá? E versus aí o Colonial, meu irmão. Sabe o que isso aqui significa? Muita rivalidade dentro de campo. Muita rivalidade dentro de campo, tá bom? Então, próximo sábado, categoria aspirante, a partir das 14 horas e a partir das 16 horas Todas as emoções ao vivo na página do Live RO. Abraço aí, DRCS Nutrição, irmão. Grande Kleber, ele salve pra você, né? Parceiraço aí, né? Da Copa DRCS. Ele falou assim, galera, oh, eu não gosto muito dessa resenha, essa paranauê toda aí. Não, mas ele falou assim, não. Ele falou sério, né? Ele tava muito concentrado pro jogo. Muito concentrado. Você é né? parceiro, parceiro, cara. Aquele abraço pra você, tá bom, meu irmão? E até o final dessa competição eu vou conseguir entrevistar você. Não, não, falo, não, não, falo, não fala não, não fala não, fala não. Ainda falando agora, é que se liga porque na categoria titular, resultado do último final de semana, a bola rolou ontem, domingão, categoria aspirantes. Não, essa aqui é titular, né? Essa daqui, essa aqui já está ah, já no jeito, hein? Então, né? Ah, beleza, beleza, beleza. Você viu o placar? Não, isso aqui não é o placar ainda. isso. Isso, isso daqui é o Aspira. É, trem. tomou palma, irmão, tomou taca aqui. Galo da Serra 3x0 na forte equipe do Leonais Meu irmão, estreia de competição não é nada fácil, não. Não é nada fácil, não. Mas a equipe do Leonais é equipe forte, tá? Equipe forte, vem forte pra essa competição. Pode aproveitar. Teve mais chances a equipe do Galo e aproveitou. Na categoria titulares, o Leonais fez um. O Galo da Serra foi lá e fez quatro. Foi taca dos dois quadros, hein, meu irmão. Acertada, hein? Garanto para você que o próximo compromisso, essa rapaziada vai estar se preparando ainda mais. Vamos à matéria aí que o Walter preparou, com as imagens do Kleber, né? O Clevinho, né? Uma matéria bem bacana, imagens aí é deste é uma... confronto, né, Walter? Isma... Imagens do Kleberson, O Clevinho. Kleber, Clevinho é o Tá barbudo? Eu não sei... Tá barbuda, tá barbuda, né? O voto também tá barbudo. Não sei que é, quem é que tá imitando quem vocês dois aí com essa barba aí. Eu tô careca. Railan também. Railan, né, ele falou que se. próximo final de semana aí dizer que vai apostar num time, se der certo e rapar a cabeça. Ficar carecão aí, minha homenagem. Gostei dessa parada aí, viu, Railan? Confira comigo as matérias. As imagens é do Clevinho. tempo de Black Power, né? cabelão, quadradão. Né? Próximo sábado, próximo sábado, portanto, você está convidado pra prestigiar. Meu irmão, é jogão de bola e os meninos, os artilheiros não estão brincando não, tá? Os goleiros estão tendo que trabalhar, mas tá difícil pra segurar a rapaziada aí, os artilheiros. Railan Carponeto, fala comigo, meu irmão. O pessoal tá com a gente aí? Rapaz, a galera tá aí. Bombando o nosso Facebook aí, hein? Ó, Vanessa Souza tá mandando boa noite pra o Valéria e a equipe. Abraço. Leandro Martins de Urupá. Leandro Maná, ele tá falando aqui que é. Leandro, deixa eu falar contigo. Deixa eu falar contigo. Tá? Aquela parada que tu falou aí, tá? Já conversamos com a produção, já estamos nos últimos detalhes pra gente estar fazendo essa matéria bacana que você pediu, tá bom, meu irmão? Galera, vou deixar vocês na dúvida, né, galera? Faz uma matéria muito bacana que o Leandro pediu. Esse maná aí é o nome da padaria que o Leandro trabalha. Né? Trabalha não, ele é empresário lá e eu fico feliz. Sabe por quê? Porque esse menino aí, a gente, quando a gente ia trabalhar, três horas da madrugada, muita chuva, e ele com a sua bicicleta monarque, né? sem paralama. Aí, às vezes, eu via mais cedo e, aí, meu irmão, já está tá fazendo pão aí? Não, está chovendo. Eu ia lá de carro, pegava ele com o maior prazer. E hoje eu fico feliz. É a prova que a gente nunca pode desistir do sonho. Que a gente tem. Leandrão, sou seu fã, e breve breve, a gente inclusive vai estar aí na grande final da Copa Peladeiros aí. Que dá um abraço. Quem mais aí, Raland? O Glauber Souza tá falando assim, ó. E aí, Glauber? Boa noite, Valério. Opa. O Manuel Alves subiu aí. É... Subiu. Me mandou o um vídeo subiu. subindo o morro com pneu. Realmente, muita superação. Muita superação. E eu estou aí aguardando o dia do, do desafio. Ó, você aguarda porque agora a gente vai complicar um pouco mais, né? Tu vai complicar um pouco mais, a gente vai colocar um pneu também de Valt, porque o Valt tá em forma. Ah, meu pai do céu, Valt tá em forma. Fala Dimas Cordeiro, como é que você tá, meu irmão? O Dimas é da Precisóticas, né? Aquele abraço para você aí, tá bom, meu irmão? Jefferson Fagundes, Márcia Alves também tá com a gente, a Vanilda, Vanilda Eloy, Simprício aqui é o Ney, né? Simprício é o Ney aí. O Antônio da Sandra lá de Giparaná, Paraná, inclusive. Cara, só na bênção, meu irmão, eu tive o um prazer de conhecer esse cara, eu só na bênção, com conhecia ele, não, só não perguntei se ele tá os Corinthians mas já fiquei feliz, né, ô, aquele abraço pra você aí, tá bom, o Antônio e a Sandra, aquele abraço lá em Gipa, a Lucélia, a Telles. já falou isso muito um gente aqui, já falou, né, já falou, hein, falta a Maria da Conceição, e a dona Natália Martins também tá com a gente. Fernando Dalzóquio também tá com a gente. Fala, Fernando. Lourdes Soares. Oi, Lourdes. Marcos Gomes Ferreira. Fraquinho Truco. Lucélia Teles. Olha Lucélia. O Antônio da Sandra Neves aí também tá com é, a gente. É, eu conheci ele, um E o Clevin tá pedindo aí. Faltou fotos do titular, desculpa, tava apitando. Não, meu camarada. Não faltou nada. O não. Dimas Cordeiro de Paula também tá com a gente. Fala, Dimas Cordeiro. Que ele salve. Não, não, tem o time aí da. Tem a rapaziada, né? Na foto oficial ali dos organizadores da competição, a gente vai colocar daqui a pouco, né? Colocou aí, né? Colocou, né? Pois é, então assim, bacana, aquele salve pra você. Adivinha, bicho, eu fiquei sem bateria de novo no domingo, meu irmão. Ah, eu não aguento, não, né? Ah, eu não aguento, não. Uma lapada aí, vai fazer o quê? Sem bateria não dá, né, Volta? vai colocar o pneu? Pneu? Tá, enfrenta a Glover. Vamos arrumar o pneu seu, vamos arrumar. Não, mas já estou com a cravícula quebrada. agora. Não, quer você Não, é você consegue, você consegue. Railando o skate. Fala ali, você abraça essa rapaziada do skate. Eu estava passando ali, ele fazendo as manobras ali, chamou o carecão, eu parei ali, eu olhei as rodinhas, falei, não, isso é para Railan, Isso é para a né? Mas se me escoitar, eu soube desse negócio também. Eu não tem isso comigo hum. não, tá? Não é nesse negócio não. Olha é o homem aí, olha é o homem aí. E aí, né? Ele esteve aqui, grande Manuel. Eu chamo ele carinhosamente de zumbi. Quando ele esteve a primeira vez aqui, o Glauber não pôde acompanhar, eu conversei com o Glauber, não pôde acompanhar ele, mas ele veio aqui, é uma coisa muito bacana. Mais uma vez eu quero mandar um salve aí ao assessor especial do Turismo, Cultura e Esporte, né? Que é o, me ajuda aí, que é o, que é o Emerson, tá? Que é o Emerson e, e, cara, muito top, muito top. Na voz de quem? Na voz do Manoel, superação. Grande zumbi, fala comigo, zumbi. Galera, muito obrigado aí. Sou o Manuel Alves Barbosa, ultramaratonista, famoso zumbi, vulgo né, zumbi que só chama. É, conclui hoje um desafio aí na sua cidade, saindo lá do, do, é, do bosque indo até o mirante da Embratel. Com o seu apoio e o apoio do, do Emerson. O Emerson, para quem não conhece aí na, no Ouro Preto, é secretário de, educa... de... secretário de Esporte e é um cara sensacional. Fez um trabalho hoje comigo muito bom. Passei a os desafios. Tem que, ser... Tem que ter uma pessoa na área ligada ao esporte, em qualquer lugar do Brasil. E ele foi fantástico. Com a ajuda do Valério, eu conheci ele e as coisas foram primordiais. Então eu quero só agradecer o povo da cidade também, que muito com, colaboraram com isso, me apoiaram, me acolheram aí em Ouro Preto do Oeste, entendeu? Todas essas pessoas, então a gente não pode é, reclamar. Aí, tudo bom, beleza. Agradeço a você, Valério, sua gratidão pela sua compreensão e ajuda comigo, te pedindo aí apoio e você me atendendo, entendeu? É, porque eu quero isso para fazer um desafio internacional de dar na esteira, né, tentando quebrar o recorde de dar na esteira aqui em Porto Velho. Então, meu amigo, muito obrigado aí, a gratidão a todos, todo o pessoal do estado, da cidade, né, e muitas pessoas de outras cidades que estavam lá, lá no Morro da Embratel, lá no Mirante, e aplaudindo, respeitando, perguntando por quê, Aquele pneu, eu penso na cidade também. Apesar de ser é, missa do, do Ramos, muita gente passou por mim, cumprimentando, me perguntando. É um dia muito bom, entendeu? Muito obrigado, não é sofrimento, as pessoas falam assim, ah, sofrimento, não é sofrimento, é isso é mais, é para é a gente conseguir o, o que a gente quer. E eu quero a quebra do recorde mundial da esteira para ajudar pessoas. Eu não quero para mim, entendeu? Para mim já tinha aposentado, tá bom? Então, muito obrigado a todos. Obrigado ao Valério, ao Emerson, a todo aí, ao, ao prefeito, a todos as pessoal da cidade, os vereadores que, que liberaram ele para né, tudo isso. E muito obrigado mesmo. Muito grato, sou rondoniense de coração e estamos aí. E agora, sou ouro pretense também. Muito obrigado. Falou? Tchau. um pneu aí, dá um pneu aí. Dá um pneu aí. Vou, vou colocar a Raylan aqui, né? Vou colocar a Raylan aqui arrastando o pneu aqui. No, no Rapaz, sul. eu não tô dando de conta de arrastar nem o meu. Eu acho que eu vou fazer uma votação aqui pro desafio pro Valério Pessoa. Olá. Vai ser, vai ser o, quem tá assistindo a gente que vai, vai fazer o propor aí o desafio. Ah, bacana essa parada aí. Com pneu ou sem pneu? Hã? Ah? A galera que vai decidir aí, né? Ah. Beleza, quantos centímetros? <laughs> Aquele abraço zumbi, abraço Emerson, tá? Acompanhou aí, ultramaratonista, né? o Manuel, popularmente conhecido como Zumbi, muito bacana, cara, feliz demais, tá? Por você ter retornado, regressado aqui no município e o dia estava lindo, né, meu irmão? Você tá ficando é doido. Opa, e aí, Gisele? Mais informações aí, minha filha, fala comigo. Olá pessoal da Live RO. Nós aqui da Casa Sim estamos com grandes promoções. Temos a promoção dos nossos refletores, que são refletores que podem ser usados para a área externa da sua residência. E Está com promoção aqui na nossa loja. Opa! Estou na área? Estou no ar? Eu tô na mão, eu estou no Face, eu tava aqui. Rapaz, lê pra mim o que o cara escreveu Aí o cara não, não é. escreveu Fala comigo aí O é Paulo Otílio aqui que você tá falando? É não, chama, vai lá meu filho. Oh, Tá o João Vicente Lima também Solta o tá dando aí. boa noite Paula Otílio tá falando Oi Valério, estou gostando do seu programa Valeu Na linha 12 do, do 37 Manda um alô aí pra nós Aquele abraço, Paula Otílio Aquele abraço, obrigado Gostou, né? Gostou do visual aí, bicho? Gostou? E o que, que você achou da? O que, que você achou do guarda-pó aí? Aí representa, né? Representa, né? Pois é. Guarda-pó. Para você da sua empresa aí, você pode, né? Fazer o seu uniforme ali na Azulão Malhas. Abraço a Selma, abraço toda a equipe da Azulão Malhas. Paraná agora com a PRF aqui, né, Volta? Arma, né? Apreensão de arma, cara. se fato aconteceu onde está Tapuã, né? Aconteceu em Itapuã do Oeste irmão, os caras escondeu, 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 mas é isso que eu te falar, não vale a pena, não. Pode trazer, tem um vídeo aí, não tem? Tem um vídeo aí? Pode colocar no ar pra gente, viu, Volta? Coloca no ar pra gente. De volta aí, né? De volta aí, de volta aí. Você viu, cara? O cara foi lá, escondeu tudinho. É, escondeu, meu irmão. Porte legal de arra, mas não vale a pena não, hein? Isso. De... Bastante por aí. Oi? Bastante, né? Bastante. Tem também de droga? Dro... Apreensão ah, de drogas também? Tem a matéria também? Vídeo também? Uhum. Pode trazer pra gente, pode colocar no ar. É, né, pessoal, essa apreensão aí recorde da PRF interceptou aí 300, 434 quilos de cocaína lá em Nova Mamoré. A Polícia Rodoviária Federal, em Rondônia, na manhã deste domingo, ontem realizou atividades de enfrentamento ao tráfico de drogas em região de fronteira BR 425, próximo ao quilômetro 77. Município de Nova Mamoré interceptou aí um carregamento de cloridrato de cocaína sendo transportado pelo um casal que viajava em um pequeno caminhão baú, conforme informações obtidas pela equipe. Ah, o material ilícito foi carregado em guajará e tinha como destino final o município de Porto Velho. Agora vai para um monte de fogo lá, né? incinerado com certeza. Mas Mais aqui, né? Continua ainda, né? Ah, tá, bacana então. Segunda a sexta você tem o programa Live RO. Aqui pela página Live RO. Obrigado aí, viu, gente? Pelo Valério Pessoa, pessoa. Meu carinho, meu abraço. Meu carinho, meu abraço. DRCS Nutrição Animal. Aqui em Ouro Preto do Oeste, as margens da BR 364, saída para o município de Paraná. Mas se eu tiver fim daquele. De dar uma, uma melhorada na qualidade da água, Walter Carvalho. Aí é saúde e vida, não é isso? Saúde e vida. Só você procurar, meu amigo Jorge da Banca. Grande Jorginho da Banca, tá bom? É parceiro aqui, tá chegando aqui programa Live R.O. Saúde e vida. Aí tem as características da água aqui para você adquirir o. Gostei daquele bebedor, você tem aí a imagem? Hein? Daquele bebedor. Pra você adquirir aí, você vai entrar em contato, tá? Com Jorge da Banca. Sabe aonde, meu irmão? Aqui, ó, 99300 4057. É o telefone, você vai estar adquirindo aí saúde para você e para sua família, tá bom? Obrigado, Walter. Repetindo aqui, 99300 4057. É, moleque. Tomei água hoje, não deram água não, né? Bacana vocês. Laboratório Oswaldo Cruz, ma Master Móveis Planejado. Luciana Santos Design, Posto Japonesa, da Daniel Combone, inclusive está com a grande promoção para o Dia das Mães. Isso mesmo, você abastece. Tem um telefone da Tectoy, tem gasolina, cara, tem vários prêmios. Se tiver presente no dia do sorteio, ainda vai né, levar aí, ó, 5 litros de chope, tá bom? Sorteio será dia 7, véspera aí do Dia das Mães. Posto Japonesa, Daniel Combone. Centralnet, é qualidade a Centralnet, tá junto com a gente. Agrocentral Teixeirópolis. Gazeta Central, Ouro Peças e Ferro Velho, Só Ouro, Casa e Cia, si, tá? parceiro aqui, Walter Carvalho Fotografia, João Costa, esse amigo do esporte, DRCS Nutrição Animal e Azulão Malhas. São os nossos parceiros. É né, Walter. E agora chegando com a gente aí também, né, Saúde e Vida, representante aqui Euro Preto do Oeste para toda a grande região, o Jorge Tabanca. O que, que, que foi, Railão? Como é que tá o pessoal aí pra gente ir embora? Chega também hoje, né? Mais um só? Fala aí, Railão. Temos aqui. Eu acho que tá lá na outra página. Tá. Na, é. Horta Revanche. Boa noite, Valério. Meu nobre. Eu, Moreira, tá falando aqui, ó. Como é que é a parada aí? Tá dando boa noite, Valério. Boa meu noite. nobre. E eu sou o Moreira. Eu, Moreira. Grande Moreira. Aquele abraço. Moreira é aquele que falou com a gente aqui lá na da Agricultura Familiar, volta aqui no programa. E o Ramon Pionte também está dando boa noite. Grande Ramon Pionte, tá? Essa semana também, né? de Essa semana aí vamos estar batendo um papo com o Ramon Pionte, né? Tomando aquela, aquela boa garrafa de água gelada. É, Walter? Você tá doido, hein? Acidente. Isso aqui aconteceu no município de Ouro Preto do Oeste. Acidente em cruzamento provoca capotamento de Ranger e colisão de Onix. Contra um poste. Uma câmera, inclusive, de segurança, registrou aí o um acidente de trânsito na madrugada do último domingo por volta aí das 4 horas e 39 minutos, envolvendo veículos da, da marca Onix eh, e uma Ford Ranger, né, da Chifrolé, e uma Ranger. A colisão ocorreu no cruzamento da Avenida Getúlio Vargas com a rua Evanildes Rodrigues, no bairro Residencial Parque Amazonas, a estância turística de Ouro Preto do Oeste. Na imagem, né? Exatamente. Tem um vídeo aí? Tem como? Essa matéria está no, no Gazeta Central. Observa comigo aí. Olha a situação. Invadiu, meu irmão. Aí misturou as tintas ali. Aí misturou, capotou. Olha o motoqueiro, deu uma olhada. Bish! Acabou a energia, escureceu. Foi. Então o motoqueiro fala. O motoqueiro, ó. Repete aí, repete para mim. Volta aí. O motoqueiro falou aqui não, papai. É? Ó, observa aí, galera. Vem lá. É. Os dois veículos, arranja, ele vem lá lavou. Invadiu aí, deu ruim. Ó o motoqueiro, ó o motoqueiro. Ó. Olha. Trefeira, irmão. Eu acho que ele demorou. Eu acho que ele demorou ainda, porque se fosse eu, meu irmão, você tá louco. Mas graças a Deus, né? Graças a Deus, uh, eu acho que teve algumas contusões ali, mas nada de mais grave aconteceu. Então, assim, toda honra e toda glória, o tempo todo, né? Ao nosso Senhor Jesus Cristo. Obrigado, Vamos Vambora, meu irmão. Eu que agradeço, Só destacando aí o último comentário do Rony Pionte aqui, que falando aqui, que o tereré não pode faltar, né, carecão? Tereré! Ô, oh, tereré, tereré aquele quente, como é que é? Ramon. É o Ramon. Ramon Pionte, o tereré, aquele negócio quente? Tereré, é o gelado. Ah, gelado. Gelado. Não, não. Tereré ou gelado? É com suco de limão? Como é que é? Tem suco. tem suco negócios. Mas é, o melhor né? é com água, tá? Com Os, água, né? É, com água pura. Água gelada pura. Água gelada pura. Tem gosto que, hein, bicho? Ervas. Ervas. É. É, um boldinho. fortificante. Bom, uma vitamina boa. Vitamina. Diurético. Diure ah, é, diurético é bom. Medicinal. É bom. Obrigado, Walter Carvalho. Eu que agradeço aí a todo mundo que acompanhou a gente até agora e até amanhã. Forte abraço, gente. Toda honra e toda a glória, nosso Senhor Jesus Cristo. Quero mandar um abraço aí para você que esteve com a gente. Amanhã vamos estar aqui simples assim, mas trazendo as informações para você que nos acompanha. Forte abraço. Gilmar Negrini. Cima da hora, hein? Então, um abraço, meu irmão. Tô indo embora, o Gilmar chegou, forte abraço. A gente vai estar dando uma visitada aí no município de Teixeiró. Negócio que os, os competidores estão né? tá acontecendo à noite, lá em Teixeirópolis, né? Nós estamos ao vivo aqui. Mas quem sabe, né? A gente faz um dia uma participação ao vivo aí do programa direto de Teixeirópolis. Forte abraço, Gilmar, para você que esteve comigo aqui, em nome de toda a galera que faz parte aqui do programa Live RO, e todos tenham uma boa noite. Amanhã, a partir das 5 da manhã, encontro marcado com Valério Pessoa na Rádio Rondônia FM com o programa Bom Dia Rondônia. Forte abraço, valeu, tchau, tchau.